Você sabia que a sua boca e o sono estão diretamente relacionados? Mas, doutora, o que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes, só que ele é involuntário, então às vezes você está fazendo isso durante a noite. Mas o que o bruxismo causa? O bruxismo pode causar dor de cabeça, dor muscular, dor aqui na cervical, então realmente uma tensão muscular e também dificultar você dormir. Além disso, também causa um desgaste dentário. Mas, doutora, então o que eu devo fazer? Existe um tratamento certo para você. É por isso que a gente indica que você marque uma consulta e busque um tratamento personalizado. Não busque fórmulas da internet, mas exatamente aquilo que faz com que haja um tratamento para sua doença.